A gente vem discutindo IoT, esse foi um seminário cheio de conversa de IoT, e muito se fala que o IoT vem aí, vai chegar, teremos tantos bilhões de dispositivos daqui a tantos anos. Mas o senhor participou de um painel onde defendeu uma coisa diferente, de que IoT já está aí e que é o contrário, os negócios podem começar a ser feitos agora. Por que esse entendimento? O que estaria faltando então ou não está faltando? Tá, todos os elementos para você fazer negócio usando o que a gente chama de IoT, que é um conceito muito amplo, estão disponíveis. Tá? Ao contrário de outras viradas tecnológicas, quando você tinha que construir redes, esperar a definição de padrão, esperar a capacidade computacional aumentar, mudou. Isso tudo está disponível. A NXP é fornecedor de semicondutores, componentes, né? Fornece na cadeia inteira, desde o data center até o último dispositivo, e não tem mais um empecilho tecnológico real para você começar a fazer negócio. Tá? O desafio é você achar um negócio onde o custo atual da solução funcione e alinhavar todos os elementos da cadeia. Mas uma boa parte dos elementos está esperando o negócio. Se você olhar as notícias, IBM, Microsoft, Oracle, anunciaram que tem data centers esperando para processar IoT. Rede, não falta mais rede, né? O Brasil tem cobertura celular, tem essa cobertura Sigfox nova, muito barata, que está começando, e os componentes para isso estão disponíveis. Então, os elementos da tempestade perfeita estão montados. Falta gente que consiga projetar equipamentos e alinhavar o modelo de negócio. E falta o empresariado, as empresas que podem se beneficiar disso, já entenderam isso da maneira que você vê? Eu acho que estão começando a entender. Tá? Alguns negócios onde entrar um controle remoto, entrar um monitoramento mais assertivo, mais constante do que está acontecendo, trazem dinheiro rápido. Então, exemplos típicos são iluminação, controle de acesso, segurança. Esses negócios estão começando a perceber que não tem um empecilho real para montar um negócio IoT. Pelo contrário. E isso acontece também no Brasil? Ou seja, as empresas que... você falou, vocês estão aí no semicondutor, citou outras empresas. Já estamos no Brasil? O Brasil tem esse ambiente, apesar das nossas próprias dificuldades? Com certeza. O Brasil tem todos os elementos da cadeia presentes. Tá? Desde o data center, a rede de telecom, a última milha e gente capaz de projetar dispositivos. Eu, por exemplo, estou com um dispositivo aqui projetado no Brasil, que é um modem bem baratinho, usando rede Sigfox, vai custar $4 ou $5. A conexão Sigfox é baratíssima e deixa você monitorar virtualmente o que você quiser, desde um cachorro até uma porta. Maravilha. Muito obrigado. Valeu. Desculpa, obrigado. Te incomodar. Nada que isso, foi um prazer.